Oi, amigas! Oi, amigos! Tudo bem? Então, tudo junto misturado? Aqui comigo! Hoje vamos estar dando boa-vinda ao verão na Suíça. Vamos com a gente acompanhar esse momento? Então, vamos lá! Chegou o verão! Então, vamos curtir o verão! Então agora eu e minha família dando para vocês um bem-vindo verão na Suíça. Espero que vocês gostem do vídeo e já vai aí deixando o seu like. Você está gostando do nosso bem-vindo verão na Suíça? Então já vai deixando o seu like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, ative o sininho para receber notificações dos próximos vídeos e compartilhe esse vídeo com seus amigos para que eles conheçam, né, um pouquinho da Suíça, dos lagos. Não temos praia, mas temos lagos maravilhosos. Então compartilhe esse vídeo com seus amigos, ok? E deixa um comentário o que você achou desse passeio abrindo o verão na Suíça. Bem, então assim foi o nosso bem-vindo verão na Suíça, ok? No Lago Bodezen, direto para a Alemanha, um jantar delícia, fantástico, com um casal de amigos suíço fantástico, fez um convite bem especial para a família Beck. Então, para vocês, nosso tchau!